Oi, pessoal, vamos dar continuidade à leitura dos nomes dos profetas da Bíblia. Nós estamos nos profetas menores, na parte 1. No vídeo passado, a gente leu o nome em hebraico antigo do profeta Malaquias. Hoje, nós vamos ler o nome do profeta Zacarias. Este é o nome do profeta que nós conhecemos como Zacarias. Veja que em inglês o nome deste profeta é Zecaria. O CH em inglês também tem o som de K. Ou, no nosso caso, né, C. E veja que eles deixaram o Zá como Zé. Eles usaram a transliteração segundo o hebraico moderno, onde nós vemos essas vogais maçoréticas, o E ou o, que só existem no hebraico moderno. Bom, então vamos começar a leitura. Vamos primeiro ler o nome das letras no hebraico moderno. Zan, Zan. Kaf, Resh, Yud e Rei. Vamos agora para a leitura de cada letra segundo o hebraico antigo. Zá, Ká. Aqui, como vem uma vogal, Yud é uma vogal. Como vem uma vogal na sequência, nós fazemos a contração. Então, vai ficar ri. Mas, sem a contração, ficaria ra-i. Em algumas palavras em hebraico, vocês vão poder ver que, mesmo com a vogal na sequência, eles não fazem contração. Então, fiquem atentos a estas palavras diferentes, onde elas não fazem a contração. E aqui, o rei. Que dá o som de AH no final, tá? Muitas pessoas ainda têm dúvidas em relação ao rei no final, mas isso daqui, ó, nós não estamos inventando nada, tá? Existem várias palavras em hebraico onde o rei no final é AH, palavras segundo o hebraico moderno, palavras segundo os dicionários de Strong. Como pode ver aqui, só para citar algumas. Vamos lá. Veja aqui, assá, que é a referência 6213, assá. A leitura do hebraico é da direita para a esquerda. Então veja, ayin, shin, hey. Qual é o som do rei no final? H. Aqui, no caso, eles também usam o sa ao invés do chá. No hebraico moderno, o shin tem tanto som de sh quanto de s. Mas no hebraico antigo isso não acontece, até porque nós temos uma outra letra em hebraico que também tem som de s, que é o samer. Né? Veja aqui outra palavra, adamá, que é terra. Adamá. Aleph, resh, mem e rei. Veja aqui na transliteração padrão, qual que é, o que que vem no final aqui? H. Então, o rei no final é H. Esses só são dois exemplos, mas existem várias palavras mostrando isso. Um outro detalhe é que aqui nós transliteramos o K como K e não com C ou com Q. Existem outras transliterações que eles traduzem o kaf, esta letra aqui, com C ou com Q. Bem como está aqui, Zacarias com C. Em inglês, com CH. Né? Mas, por padrão, para que ninguém fique confundido, porque o hebraico moderno, eles transliteram uma mesma letra de várias formas. Isso acaba causando confusão na mente das pessoas. Então, vamos deixar sempre por padrão.
O kaf, veja aqui, kaf, como k. Até porque nós temos uma outra letra, o kuf, veja aqui, kuf, mas ambos têm um mesmo som, kaf e kuf. Eu vou deixar essa tabela também na descrição para quem quiser fazer o download e decorar essas letras. O mais importante é que vocês decorem as letras e os sons que elas têm. Bom, vamos agora para a etimologia da palavra. Aqui nós vamos encontrar o nome do profeta escrito como Zecaria. Veja que é um pouco diferente do Zecaria usado em inglês, que eles deixam com CH e não com K. Mas veja que no final eles usam o H normalmente, diferente de nós em português, que nós colocamos o AS. Então, nós vemos aqui o nome do profeta colocado na referência 2148B. Veja que aqui ele não tem nem a forma como se escreve. Aqui também aparece a referência do nome do profeta como sendo o nome de um certo número de israelitas. Zacaria ou Zecariahu, porque o Yá se refere ao nome do Criador. Então, não importa se está Yá ou se está Yahu. Aqui, a única diferença é que foi acrescentado o Vav no final, que tem som de U, mas se refere ao nome do Criador. A palavra origem deste nome vem de Zacar mais Yá, que se refere ao Criador. Vamos ver o que significa Zacar. Zan, zan, kaf, resh. Então, aqui nós lemos Zacar, Zacar. Porque a última letra nós deixamos só como R. Não Zacará, mas Zacar. Que significa lembrar. Então, Zacariá seria lembrança de Iá. Veja que aqui nós temos mais essa palavra, cuja referência é 2148. Veja como eles transliteram aqui, ó. Tem o A depois do Z, ó, Zacariá, mas fica bem próximo da leitura no hebraico antigo. As escritas em hebraico são as mesmas e significa o nome de um número de israelitas. Veja que todas essas transliterações possuem a mesma grafia em hebraico. Vamos ler aqui mais uma vez o nome do profeta em hebraico antigo. Zacaria. Este é o nome do profeta que nós conhecemos como Zacarias. Lembrança de Iá, lembrança de Yahu, lembrança de Yahuá. O nome do Altíssimo que é bendito eternamente. No próximo vídeo, nós faremos a leitura em hebraico antigo do profeta Ageu. Até lá!